Músico moçambicano Walter Artístico envolvido em grave acidente de viação. O cantor moçambicano Walter Artístico sofreu um grave acidente de viação na madrugada desta sexta-feira na vila de Macia, distrito de Belém, em Gaza. O artista estava acompanhado por mais 3 pessoas numa viatura da marca Toyota Razzi que colidiu com um caminhão. O motorista faleceu no local, enquanto os outros ocupantes, em estado grave, foram levados ao Hospital Distrital da Macia. Alguns portais de Moçambique relatam que o cantor teria perdido a vida devido aos ferimentos, mas até o momento não há confirmação oficial sobre o seu estado. Pasar os que aqui já. Tá morrendo.